Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui na Honda Dream Novo Rumo, mostrando para vocês os principais lançamentos da Honda Motos em 2024. Hoje estou aqui com a nova CB1000R na versão Black Edition, que é a versão mais top. Ela agora vem com essa nova cor, azul fosco, que particularmente achei muito bonita. Ah, mas a Black Edition era para ser preta. Beleza, a normal agora vem preto fosco, né? Quem sabe também não daria certo uma Black Edition preto fosco. Mas decidiram mudar porque lá na Europa a Black vem azul agora. Então decidiram mudar e eu achei bem bacana essa atualização. Achei que a moto ficou bonita também porque combinou bastante o azul com o preto, né? Então é isso aí. Se vê o símbolo vermelho da Honda é porque se trata da linha da Elite da Honda, né? A linha Flagship. Então, tudo de melhor tem nessa moto aqui. Vamos lá. Essa é a filhinha pequena dessa aqui, ó, da CBR1000. CB1000R tem 142 cavalos. A moto é uma máquina. Falo porque eu já andei nessa moto. É uma cavala para andar. Empina em todas as marchas. Quer levantar a frente a todo custo. Até porque a frente dela é mais leve agora. Cara, e o conforto dessa moto, eu acho que o principal tá aí, porque é uma moto esportiva e leve, é uma moto que dá medo, de certa forma, de você acelerar, mas é uma moto que ao mesmo tempo é confortável. Olha esse amortecedor traseiro aqui, como é, e é uma moto muito confortável, até porque eu sou um pouco pesado, e ela é bem macia, ela não é uma moto dura de andar, a exemplo de outras aí da mesma linha, né? Então isso para mim torna ela muito mais fácil de guiar, até mesmo na cidade. Ela é uma moto usável na cidade. E é uma moto dócil também, de baixa rotação. Agora quando abre, ela vira uma monstra. São 142 cavalos, né? Então é isso aí, vamos lá. O que é que tem na versão Black Edition que é diferente da versão tradicional? Primeiro, tudo na moto aqui é preto ou diamantado, como é o caso dessa aqui, ó. Dessa parte aqui da tampa do motor, que é diamantado aqui também. Tem um detalhe ali na roda traseira, que é um diamantado bem escuro, mas na normal não vem esses detalhes. E aqui também é tudo preto, né? Na normal também não vem com tudo isso preto. Seguindo aqui, a diferença da Black. Tem esse shield aqui na frente, que a normal também não tem, é acessório. Tem o monoposto, que vem o monoposto e o banco, originalmente de fábrica. E tem também o quick shifter. Como é que você percebe que a moto tem quick shifter? Esse cabo aqui atrás, que é um cabo eletrônico, que faz a leitura quando você troca a marcha. Ele informa, né, que você está trocando a marcha sem embreagem. E eu testei também o quick shifter dessa moto. Ele é up and down. Tanto ele aumenta como ele reduz sem embreagem. E é muito eficiente, não dá tranco. Essa moto aqui é sensacional. Além disso, ela também tem embreagem assistido e deslizante, mas o quick shifter funciona muito bem. Aqui na parte dianteira da moto temos freio a disco duplo ABS com pinças da Tóquico. Na CB1000 ela vem equipada com pneus Michelin, tanto dianteiro como traseiros, tá? Aqui na parte da frente, no farol, a gente tem um farol em LED muito bonito, com esse formato de gota. Tem a luz alta que é embaixo e a luz principal que é em cima. Muito eficiente esses faróis da Honda. Tem também uma inscrição aqui Honda no meio. As setas que ficam acesas. Ela tem também o sistema de ESS, que é a frenagem acima de 50 km por hora. Se você der uma frenagem brusca, ela pisca o alerta sozinha, tá? Suspensão invertida. Suspensão da Showa, que é usada em praticamente toda a linha da Honda, né? Só quem vai usar Ohlins é a RR. Manete de freio aqui, acelerador eletrônico. Aqui na mesa também, ó, tem um detalhe em diamantado. Vamos aqui para frente, pro cockpit. Tem aqui as funções de painel, função mode para trocar o modo de condução, função FN para controlar volume, no caso de conectividade Bluetooth, que essa moto tem. E aqui é o lampejador de farol alto, tá? E falando um pouquinho sobre o painel da moto, a gente tem aqui o painel que ele é todo configurável, ele é todo inteligente. E aqui, nessa lateralzinha direita, tem o acesso para Bluetooth no smartphone. Que é só você baixar o aplicativo Honda Road Sync,
e parear o seu telefone aqui, que ele mostra os dados de navegação, mostra música, mostra mensagem, então é bem completo aqui. Ele não espelha a tela, como a Africa Twin, mas ele mostra tudo aqui no canto da tela, tá? Tem aqui indicador de marcha, tem aqui a velocidade do quick shifter para alterar também. Os modos de condução, que tem o Sport, Standard, Rain, User. São 4 modos de pilotagem, todos configuráveis. Odômetro total, consumo instantâneo, consumo médio, data. Virando aqui a gente consegue alterar as informações. Tem aí no canto direito CB1000. Aqui a gente consegue trocar esse nome também, se quiser colocar o seu nome personalizado, você consegue. Tem 4 tipos de painéis, deixa eu ver se eu consigo alterar aqui para vocês verem, ó. Tem o primeiro estilo, aqui ó, Display Type. Tem o Type 2, e aqui a gente vai mudando conforme o seu agrado, né? Do jeito que você preferir aí, dá para colocar aqui, ó. Um painel bastante completo, esse é o mesmo painel que é utilizado na XADV também. Então ele é um painel bastante completo, com conectividade também. É um painel interativo. É um painel em TFT. Esse aqui é o que eu mais gosto. Tem essa bolinha aqui da rotação, o velocímetro, gasolina, aqui indicando que a moto está no descanso lateral. Farol alto, luz do óleo apaga quando liga a moto. Aqui a temperatura do motor. Reserva. Aqui tem a luz de controle de tração e do ABS, que desliga também quando começa a andar na moto, certo? Abrindo aqui também as configurações, a gente consegue ter acesso a bastante coisa. Consegue ter acesso a cancelamento de pisca automático quando você entra na rua. Consegue ver também detalhes do modo de pilotagem, configurar o quick shift da moto. Aqui em display a gente consegue mudar o fundo da tela para ele ficar preto ou branco ou cinza, tem a função também. A gente consegue alterar tudo por aqui. Os modos de painéis, como eu mostrei já para vocês aí, que são 4 tipos de painéis diferentes. Tem esse User Letter, que é para mudar a palavrinha lá que eu mostrei para vocês. Aqui em General, a gente consegue ver mudança de data e hora, mudança de unidade de medida, né? Velocidade, consumo, essas questões aí a gente consegue mudar. Language, consegue mudar o idioma da moto. Aqui para alterar a conectividade do Bluetooth. Em service a gente consegue ver histórico de manutenção da moto, consegue ver o DTC, que é um relatório de erros. É um painel bem completo. Na minha opinião, esse é o painel que ele fica antes do painel da Africa Twin, porque esse é o painel mais completo antes do da Africa que tem, tá? Basicamente foi isso aqui que eu dei um lookup geral nesse painel, não vou ficar muito tempo nele para não prolongar o vídeo, mas vocês viram o quanto esse painel ele é completo e tem a conectividade Bluetooth também com seu celular, certo? Aqui tem a tampa do tanque de combustível, facílima de abrir. Aqui essa tampa aqui tem desde a CG Start, é uma tampa comum, né? E aí bem fácil de mexer também. Aqui, pessoal, o monoposto a gente consegue remover, é porque eu não vou tirar agora que eu tô só com uma mão filmando, mas a gente consegue remover. Aqui abaixo do monoposto tem uma entrada USB-C para carregar celular e tem também um espaço de porta documentos. E a gente consegue colocar documento aí também debaixo do banco. E também trocar para colocar o banco do garupa, né? O banco dessa moto eu acho super confortável. Ele é um banco grosso, ó. Dá para ver aqui. Tem essa tirinha de couro. Tem gel. Então é um banco bem confortável. A posição de pilotagem dela também, você fica mais erguido. Você não fica tão deitado na moto. Isso aí é bem mais conforto também. Tem esse detalhe aqui em fosco, ó. Escrito CB1000. Olha o tanque da moto aqui, o detalhe, ó. Essas curvas muito bacanas. Aqui tem um escovado preto. Detalhe do chassi da moto. Aqui a entrada para o líquido de arrefecimento da moto. O escapamento, ele é valvulado, tá, pessoal? Em altas rotações ele abre a válvula. Normalmente, quando ele está em baixa, ele funciona só uma válvula. Se não me engano, essa aqui de baixo. E aí em alta ele abre a de cima e as duas funcionam, né? E o ronco dessa moto é lindo. Quando você está em alta rotação, é muito bonito o ronco dessa moto. Tem um detalhe aqui da balança flutuante, né? Que ela é toda parafusada do lado esquerdo. E aqui do lado direito fica exposto o lado de fora da roda. A gente tem aqui o disco do lado de dentro com a pinça.
Claro, freio ABS de dois canais, na dianteira e na traseira. Tem aqui o detalhe do diamantado que eu falei para vocês, ó. Tem um suporte de placa da moto que é integrado junto ao paralama. E aqui tem a luz de placa. Teve até um cliente que fez uma adaptação, colocou a placa da moto aqui em cima, mas ela foi projetada para ficar assim mesmo. Por quê? Esse é um modelo que já está sendo atualizado da Europa para o Brasil. Então, lá na Europa é comum as motos terem esse suporte de placa aqui onde fica a roda da moto, tá? E aí você vê mais o detalhe aqui da balança flutuante com a parte da coroa aqui também diamantada. Atenção aos detalhes dessa moto, pessoal, porque ela já tem bastante detalhe legal, porque ela é um flagship, né? Então a flagship ela é bem melhor trabalhada do que as outras motos convencionais. Detalhe aqui do quick shifter que eu já mostrei para vocês. Também tem um detalhe aqui em diamantado. Cara, que show de moto. Então é isso aí. Basicamente dei um giro para vocês de como tá a nova CB1000. Tem uma unidade que é essa aqui, pronta entrega disponível na Honda Dream Novo Rumo. Meu contato tá logo aí na descrição. É isso aí. Olha os quatro canos aqui, ó. Escapamento 421, já conhecido aí da CB1000. Acho que não mudaram o formato do escape até hoje, só mudaram a parte da ponteira ali, né? E berra bastante essa moto. Cara, show então, nova CB1000 para vocês. Certo, pessoal? Mais um vídeo aí apresentando as motos aqui na Honda Dream Novo Rumo. Como eu falei, o contato tá aí logo abaixo e convido você também para vir conhecer aqui a loja. Fica no Jardim Oceania, famoso Bessa aqui em João Pessoa. Avenida Fernando Luiz Henrique dos Santos, 625. Chega pra cá conhecer essas máquinas. Valeu, pessoal. Obrigado por ter assistido mais um vídeo. Deixa o like, comenta, segue lá no Insta. E valeu!